Oi, Começou. gente, tudo bem? Desculpa porque eu tô assim, tá? Porque o fogo aqui tá forte. Hoje eu tô aqui botando aqui o marshmallow aqui do fogo para a gente comer. A gente comeu já cachorro quente. Tá muito quente, E Ana agora Lu. tem Ana Lu, cuidado, não pode deixar no chão, não. marshmallow. Chega, filha, mais perto do Gente, fogo. tá muito quente aqui por causa do fogo. Mas até hoje parece. É. Chega um pouquinho mais perto. Só a mãozinha. Aí, ó. Isso, perto do fogo. Pra senão o marshmallow não vai ficar no ponto. Vira ele. Aí, ó. Já tá ficando douradinho. Viu? Deixa a mamãe ver. Me dá aqui, me dá. Deixa a mamãe coisar. Ui. Ai. Vamos lá, vamos fazer esse marshmallow ficar douradinho. Gente, a gente tá comendo com a mão, tá? Claro. Vem pra cá, Aninha. Ali, ó. Vai pra lá que você vai aparecer na... Eu vou fazer. Já ficou douradinho aí do meio. Já. Só não é bom quando queima. Se queimar, fica... Cabelo. Hã? Come cabelo. Ah, sai. Tá grudado. Você tá longe, Lulu? É por causa da fumaça. É. Filmando fica difícil. Ó, olha como é que eles já estão. Ai, ai, ai. Peraí. E é gostoso, bichinho. Ai, ai. Esse negócio de quarentena, né, Ana Lu? Ninguém vai faz mais exercício. Gente, a gente Aí, Ana Lu, agora eu vou tirar pra você. ficou assim, nossa fogueira, tá, gente? Peraí, tira aqui um e experimenta pra ver se tá bom. Sem botar a mão no espeto, né, Ana Lu? Tira o marshmallow. Puxa! Tá quente. Puxa, meu amor. Sem botar... Não, tá muito quente não. Puxa, só o marshmallow. Puxa, filha. Pode tirar. Agora come. Como é que tá? Olha pra cá. Tá gostoso? Sim. Tá aqui cabelo aqui, amigo. É cabelo seu, né? Então dá tchau. Tchau.